Viu Garra não parar de comemorar? Agora em 2030, a Gabi Garra levantou o Hexa pro Brasa. Finalmente a gente conseguiu. E quem assistiu esse vídeo histórico com quase uma hora de duração, comenta aqui embaixo eu. Não é só isso, com o nosso título o Brasil assumiu novamente a primeira posição no ranking de seleções da FIFA. Agora olhando para os de clubes, cara, há quem diga que o Garra deve ir para a Premier League para tentar mais uma Champions, fazer mais um sucesso aqui na Europa, para depois voltar para o Brasil para buscar o nosso grande título que falta aí na nossa galeria de troféus, que é a Libertadores da América E se liga rapaziada Temos aí a estreia da La Liga Mas é claro que a gente não vai jogar Estamos aguardando ofertas para sair do Barcelona Já que a gente não renovou Mas nesse meio período vai ter o anúncio agora Do Bola de Ouro Antes do fechamento da janela E tá lá a oferta rapaziada A única que teve até agora O nosso agente negociou com o PSG E é isso mesmo A maior oferta da carreira a do Garra, 118 milhões. E tem muita gente que vai ficar maluca aí nos comentários. Pô, você tá doido, velho. O Donnarumma tem 92 de over, ele tem um pontinho a mais que o Garra, tinha 93, né? Tá caindo o Dona. E ó... 32 anos. PSG tá querendo o Garra justamente para substituir o Donnarumma, ou para ter dois grandes goleiros ali e ver quem é que será o titular. Vai ser o maior desafio aí da nossa carreira, porque sinceramente a gente quer ser o titular do PSG para conseguir barrar o Donnarumma, né, no prêmio de The Best, que já é a terceira vez que ele tá na disputa e foi eleito aí o melhor goleiro do ano passado. Se a gente ficar com ele no time titular, talvez não Nunca mais teremos a chance de mostrar o nosso potencial. Eu digo isso pelo seguinte motivo: ó, a nossa expectativa de evolução já tá parada há um ano, aí no 91, e a expectativa é que daqui a um ou dois anos o Garra comece a despencar. Então, velho, se não for agora, a gente nunca mais vai ter uma chance para ser o melhor do mundo. Temos agora o anúncio do Bola de Ouro o deba cara ganhou mais uma vez ele ganhou o ano retrasado o ano passado o donaruma normalmente ganha o the best vamos ver ali ó segundo lugar foi o sebastiano Esposito e o terceiro o meia delegação ali do borussia dortmund a grande verdade é que o the best é o que mais vale né que é o prêmio literalmente do melhor do mundo e rapaziada, fica ligado que em breve a gente vai criar ainda esse ano um canal na Twitch Pra fazer lives, já que vocês tanto pedem Vamos jogar muito eFootball, muito FIFA e eSports Futebol Clube O que tiver pela frente Mas aí pra galera que joga online e às vezes tem uma raiva tremenda Sua internet é boa pra caramba E mesmo assim a latência, o ping tão lá no alto E te destrói na hora de jogar, né? Você passa muita raiva Acontece, mano, que aqui é Brasil, né? Não tem o que fazer, não tinha Porque os grandes streamers, os pro players Eles estão utilizando um novo aparelho ali Que simplesmente derruba a latência Vai te dar um tempo de resposta muito melhor em relação ao seu adversário E esse detalhe pode fazer com que você ganhe aquele jogo Que talvez você perderia se não tivesse esse tempo de resposta melhor Eu já pedi o meu e eu tô falando aí de um aparelho chamado HyperEV ele é bem parecido com o modem e simplesmente faz esse papel. Além de você passar as raivas agora para outras pessoas, ele serve tanto para Xbox, PlayStation e também para qualquer outro tipo de console. E não é só isso não, cara, além dele fazer esse papel fundamental, quem tem aquele problema de NAT restrita, ele simplesmente abre Todas as NATs, isso aí é uma mão na roda, né? Vale lembrar que ele também consegue deixar os gráficos melhorados nos jogos. Para quem acha aí que o gráfico do eFootball é uma porcaria, ele vai melhorar esse gráfico aí na medida do possível. Eu fiquei monitorando aí um tempo e agora ele tá em mega promoção, tá? Saindo abaixo de 50% do valor original lá na AliExpress. Vou deixar aqui o link na descrição para quem se interessar. Vale muito a pena para quem joga online, cara. Simplesmente você vai ficar de cara com a melhoria que vai ter o seu gameplay, para sua jogatina, ainda mais hoje em dia, né? Que no Brasil não evolui nada. E a gente sempre passa esse problema de ping e latência bem altas, né? E aqui estamos chegando para assinar o contrato com o time do PSG, tá? aí o presidente do PSG, o cara é bilionário, é por esse motivo que é a maior transferência da história do futebol maior salário da história do futebol mundial. 118 milhões mensais de euros para Gabigarra, pegar até pensamento no PSG. Agora. Temos que duelar contra o Donnarumma, né? Quem será o grande titular desse time? Estamos com a número 12, mas eu já vou pedir a número 1 ali do goleiro, terceiro goleiro do PSG. Fechou a janela e, cara, temos moral no PSG, sim, ó. Já ganhamos a número 1 e é óbvio que a gente ia ganhar, né? Porque a maior transferência da história não é à toa. A gente superou o Neymar Júnior. Agora, sendo bem sincero com vocês, cara, aceitei essa oferta justamente para lutar com Dona Aruma e provar para todo mundo que vota lá no TheBest que a gente tem poderio para ser o melhor do mundo. Mas eu nem sei se o PSG tá, tá? tá na Champions mano ainda bem grupo com Borussia Dortmund, o Bruges e o Dinamo de Zagreb temos dois jogos contra Uruguai e França a gente tem que jogar essas duas partidas para mostrar que sim queremos estar em mais uma Copa do Mundo a de 2034 a quarta da carreira do Garra bora ver se a gente joga bem depois já tem a estreia aí no PSG contra o Dinamo de Zagreb já na Champions e tem aí mano também ó vários jogos muitos jogos Realmente, aí do campeonato francês, mas não sei se a gente vai ser titular, né? Vai ter uma briga boa. Estamos aí como titular, mas só do Brasil, né? Ainda não se sabe se a gente vai ter a vaga no PSG ou se vamos ser banco do Donnarumma pelo overall dele. Brasil tem ali o mesmo time campeão do mundo e o cara, o Natan com a face do Leonardo Moura. Maracanã lotado para esse jogo contra os uruguaios. Uma seleção sempre forte, sempre difícil. Tá, manda a série, já sabe. Deixa o like, se inscreve se é novo. Ativa o sininho, me siga no Instagram, geração gamer 1, 2 e 3, e por aí vai. Siga todos, cara. E vamos para esse jogaço. Tá chegando ali, vem bola pelo alto. Tentativa tava com o Soares renascido. Mais uma bola na área. Vai Gabi Garra sai de Suco. O Brasil não tá jogando bem, né? Os caras estão amaciando. Teve mais uma bola aí pelo alto, mas bem pelo alto. Bola aí com o Gabigarra, já vamos trazer essa aqui, cara. Espera a marcação uruguaia vir, a gente já acerta um bolão. Olha a qualidade, mas aí o Biro, velho. O Biro me dá esse domínio de canela. Seleção brasileira chegou, tem bola aí, o filho do bruxo girou bonito e mandou essa, o goleiro defende, hein? Filho do bruxo não foi convocado para a Copa. Aí temos cobrança de escanteio, tem bola! Vini Júnior! Testa firme e forte! O Brasil vai carimbando o Uruguai. O atual campeão da Copa do Mundo começa bem aí a nova caminhada para a Copa de 2034. Outra chegada, vem o Uruguai novamente. Terminando aí o primeiro tempo, hein, molecada? Olha só essa batida! Quase, quase ele encobre o Gabi Garra. Mas aí agora já é experiência, né? Anos e anos, mais de uma década pegando no gol. Ele tá ligado. Bate lá pra frente, fim do primeiro tempo. Maracanã em festa, né? A comemoração do Hexa. Sanches! Olha só, velho, danadinho. Quase surpreende o Garra. Volta pro Uruguai, bola metida na área. No contra do Garra, eles empatam com o Goni. Olha só, velho. Eu fui marcar ali a primeira trave e o cara encobriu. Não dá pra pegar nunca, tem nem condição. O Uruguai tá querendo a virada pra carimbar o título do Braza. Vem de frente, e preparou, bateu, guardou. Bateu, guardou. Te falar, mano, te falar. Ainda bem que não estamos na Copa do Mundo, né? Tomar uma virada dessa no Maraca é mais um maracanaço. Na Copa de 50 foi assim, né? Olha que o Braza vem pro ataque, Gabigarra ali pedindo. Ah, o maluco não toca essa bola, velho. aí ah, é vontade de bater nele. Fim de jogo. Carimbara o nosso passaporte, <laughs> O Garra querendo talvez se despedir da seleção, muita gente aí com esse rumor, já que ele conquistou o Hexa, mas sei não, hein? eu acho que ele vai querer mais uma Copa. Cara, eu tô curioso para saber se vão deixar aí o Garra como titular, hein? Por enquanto, nada, nenhum rumor, ninguém falou sobre nada disso. Vamos encarar aí a França, ó, que tem o filho do Zidane ali de capitão. Bola rolando contra a França que fez uma grande Copa do Mundo Uma excelente Copa, só não foi melhor que o Brasil Mais uma do Giroud, mandou pro gol na trave na rede Caramba, mano, hoje tá danado, os caras tão bom finalizador pra cima, né? E de bom pra ótimo Olha só, filho do Zidane roubou a bola e o Giroud Tá, como que pega? Mais uma vez vem a França Oi, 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 oi. Espalma, Gabigarra. Vamos lá, velho. Essa partida é homenagem pra grande Copa. Tem que jogar muito, meu garoto. Aí o Giru vai tentar mais uma com o filho do Zidane, o Cherki. Chegava também, vai. Vai dar uma zero. O Brasil não atacou muito, mas o jogo ali não foi tão dos melhores não, né? Vamos pedir essa bola. Manda aqui. Vai lá, Gabigarra. Nossa senhora, vai à Vontade de bater num cara que faz uma recuada dessa. É pro time ir pra frente, meu filho. Eu pedi pra lançar, ele jogou lá atrás. O Brasil tentando alguma coisa. Manda com o Garra aqui, mano. O passe é com cara. Já vamos carregar aqui, ó. Espera a marcação vir. Vem Gabigarra. É isso. É a nossa festa. É homenagem ao Garra pela grande Copa. A gente tem que fazer alguma coisa. Ganhamos escanteio ali, mas o juizão preferiu acabar o jogo. Fala hein velho, se foi aí realmente uma partida, duas partidas de homenagem pelo melhor jogador da Copa o Garra, ou partidas de despedida do Garra da seleção, tá de sacanagem né velho? Pegaram pesado aí com duas seleções fortes. Vamos olhar agora velho, ó, vai começar a nossa estreia pelo PSG ou não? Vamos olhar se estamos como titulares. Botamos o Donaruma no banco hein moleque? Olha só, Donaruma reserva com 92 pelo menos. Para essa estreia de Liga dos Campeões e é contra o Dinamo Zagreb. Agora, já que é estreia, mano, temos que botar aí as cores do PSG, temos que mudar o visual também, que é um bom tempo a gente não muda. Olha só, hein, mudamos o visual, demos uma cortada no cabelão e o Garra tirou a barba também. Então, uma mudança também no nosso estilo, hein, cara? Podemos usar aí uma camisa por dentro, né? Que na França normalmente faz muito frio. Vamos jogar sempre com uma camiseta interna para pegar ali até a parte do joelho e dos braços. Já as nossas chuteiras da New Balance, vamos ver se tem alguma mais inter... interessante ou menos interessante. Não, tem que ser uma bem interessante. Como ele vai jogar aí? Por um time de azul, essa aqui combina bastante. Na parte de luvas, temos algumas azuis também, ó. Tem essa aqui, tem uma da Puma, já que a gente não tem patrocínio de luvas. Temos mais essa aqui também, ó, bem interessante. Corra azulzona com alguns detalhes. E tem essa. Essa eu não curti muito, cara. A palma da, da mão eu acho que fica maneiro se for um azul. Vamos ver qual é, véi. Ó... Eu acho que assim vai combinar mais. Deixa aí nos comentários o que vocês acham. Tô achando até em pintar o cabelo também de azul. para dar uma puxada de saco ali no time. Ó, vamos testar, velho? Garra todo de azul. Caraca, moleque. Vamos ver no próximo episódio, pelo menos na estreia, a gente usa esse penteado. E aqui estamos para a estreia da Liga dos Campeões contra o Dinamo de Zagreb. É, mano, é o início porque o grande objetivo aqui é tentar ser o melhor jogador do mundo, já que o Donnarumma tá ganhando sendo aqui a gente vai disputar com ele. Provavelmente vamos ficar vários jogos ali no banco porque vai ser difícil, né? Ele tem um ponto de overall a mais que a gente. Mas ao mesmo tempo temos a difícil tarefa de conseguir a primeira Liga dos Campeões da história do PSG, já que o Neymar mas não conseguiu. Messi, Mbappé, a gente está nesse projeto. Vamos ver se o Neymar volta aí regenerado, renascido. O Mbappé pode sair aí de novo do Barcelona, vir para cá. Mas saiu o monstro, hein? Gabi, Gabi, Gabi garra. O paredão para a grande estreia dele pelo PSG. Logo de cara no maior objetivo que é a Liga dos Campeões. Tudo isso no próximo episódio. Eu sei que você tá doido pra ver a estreia, mas aguenta a mão aí. Tamo junto. Valeu, rapaziada. Deixa o like se curtiu e olha aí, é nóis.